Bom dia, mestre Leider aqui falando de fofoca musical. Antes da gente avançar em geopolítica séria, porque o dia não precisa começar pesado. Abre aspas. Vanessa Camargo é uma renomada cantora brasileira que trilhou uma carreira musical brilhante e que a posicionou como uma das artistas mais reconhecidas do cenário musical do Brasil. Fecha aspas. Tudo mentira. Evidentemente, desde o início da carreira da Vanessa, cara, ela foi catapultada, vamos dizer assim, nos holofotes da mídia, porque ela é filha do Zezé de Camargo. Só que ao longo dos anos, cara, a total falta de substância e originalidade dela acabou se revelando de uma forma cada vez mais evidente até chegar nos dias de hoje. Com uma voz absolutamente potente, tão potente quanto um canário com laringite e uma presença de palco tão cativante quanto a de um pelicano com uma asa só, a Vanessa, ela nunca conseguiu conquistar um espaço mínimo que fosse dentro do cenário musical brasileiro de relevância. Para fazer esse vídeo aqui que você tá assistindo agora, minha amiga, eu fiz mais um daqueles sacrifícios abomináveis. E bota abominável nisso, cara. Eu ouvi a discografia da Vanessa Camargo, cara. Todos os 9 álbuns de estúdio e os 2 discos pretensamente gravados ao vivo, que na verdade foram todos refeitos em estúdio. Foi uma experiência que eu não recomendo ao pior dos meus inúmeros haters, fanboys, né, espalhados pelas redes sociais. Agora vamos dar prosseguimento ao vídeo com uma entrevista muito boa, realizada por uma mulher, olha a diversidade, a inclusão, da rede norte-americana PBS. É sempre muito importante ouvir as opiniões dos bravos e destemidos colegas da América do Norte, mas ao qual nós respeitamos, né, e que trabalho com liberdade de expressão, que essa plataforma valoriza muito. Vamos ouvir. I think the first question, if you could answer, is who were these aid, who was this aid being driven in by or for? The UN and the normal, you know, known aid agencies said that they had nothing to do with it. Do you know who it was? I know the following, that in order to help alleviate the food shortage in Gaza, that we authorized in a convoy of, I think, some 30 trucks entered Gaza last night, headed for the northern Gaza Strip. And this shows that Israel is interested in seeing aid and foodstuffs reach the civilian population. Unfortunately, we saw a situation where there was a mass casualty tragedy, where it looked like the civilians were storming the trucks, trying to take the food, out of desperation, a crowd was pushing and shoving, and people were killed. I can't tell you the exact numbers. I don't, as you know, don't trust the numbers put out by the Hamas-controlled Ministry of Health in Gaza. There were reports that maybe the drivers were driving over parts of the crowd. It appears to be a tragedy, but I can tell you Israel was not involved directly in any way. When you say not involved directly in any way, what do you mean? I mean, you enabled this convoy, as you said, and your forces are there on the ground and open fire. They said it themselves. What does that mean, not involved in any way? So we allowed the aid to come in. We are involved that way. That's our policy, to allow food to go into Gaza for the civilian population. But in the incident of people storming the trucks and the way the truck drivers behaved, and people getting squashed and pressed, and apparently there being mass casualties, Israel was not there on the ground. Okay, but they did open fire and people were killed. So I'm completely confused by what you're saying, because they admitted, the IDF spokesman said it on our air, that they opened fire. That's a separate incident. Okay. Not connected to the tragedy with the trucks. Uh-huh. That was different place, different time. Assim como Sua Alteza Real, Príncipe Mohammed bin Salman, vocês sabem por que o representante daquele estado está gaguejando, não sabem? Erro feio, erro rude. Como que nós prezamos pela pluralidade de opiniões, vamos ouvir o lado da OTAN em um outro conflito. É importante ouvir os dois lados. Parece-te que está na altura de negociar uma saída para a guerra? A mim parece-me desde o princípio, mas estou muito isolado na minha opinião. E estamos agora numa fase da guerra em que a Rússia está por cima e em que se fala abertamente da hipótese da Rússia poder ganhar a guerra. Foi dito que a Rússia ia ficar esmagada pelas sanções económicas. Não aconteceu. Pelo contrário. E mesmo o corte do fornecimento de energia russa aos países europeus levou a que
estranhamente, a Rússia juntou-se com a Arábia Saudita, que era suposto ser o fornecedor aliado ocidental, diminuíram o corte de petróleo através da OPEP, os preços subiram na espiral e a Rússia vendeu, não só a países outros como a Índia, mas aos próprios países europeus, através de esquemas cruzados. Portanto, a Rússia está a ganhar uma fortuna com a crise nos mercados petrolíferos, com a subida dos preços. A Europa está a sofrer as consequências, a Rússia está próspera. A minha teoria é esta. A NATO estava há muito tempo à espera que a Rússia invadisse a Ucrânia. Nós sabemos, há provas, de que a Ucrânia estava a ser preparada militarmente pela NATO, a ser treinada. Não é por acaso que os ucranianos conseguiram tão rapidamente utilizar armas que não conheciam. Não é de um mês para o outro que se põe eles a tripular Leopard, etc. Eu não tenho dúvidas que estão lá conselheiros da NATO. Ainda há dias a Rússia diz que tinha morto soldados da NATO disfarçados. Eu acho que eles não estão no terreno, mas estão como conselheiros. E já estavam antes. Politicamente, eu penso que os Estados Unidos têm como certo que no prazo de 10 anos, isto foi dito pelo chefe de Estado-Maior Armado dos Estados Unidos, vão ter um conflito com a China. E eles não podem, se isto for verdade, ter que enfrentar a China, tendo a China, a Rússia como aliado. Portanto, o primeiro passo é enfraquecer a Rússia. Eu não digo que o conflito foi provocado, mas foi consentido. A guerra podia ter sido evitada. Mas os Estados Unidos avaliaram a fraqueza da Rússia. Pensaram que a Rússia vai ter uma má experiência na Ucrânia. E agora estamos a viver a situação inversa, que é subavaliaram a capacidade de resistência da Rússia. Ouço no sei agora com Putin, e ele ainda há 3 semanas, quando deu a entrevista ao Tucker Carlson, o jornalista americano, ele disse: eu continuo a estar disposto a negociar, mas nunca quiseram negociar comigo. Eu acho que nunca ninguém quis negociar a paz com Putin, porque acharam que o podiam derrotar. E agora, a destruição da Ucrânia está avaliada em 500 mil milhões de dólares. Ainda há 4 milhões de pessoas desalojadas, das 12 milhões inicialmente. Das duas, uma. Ou vamos continuar de braços cruzados a sacrificar a Ucrânia e os ucranianos em nome do heroísmo europeu, que consiste em os ucranianos que morram até o último homem, que seria o cúmulo do cinismo. Vamos perder a Ucrânia para a Rússia e a seguir os outros europeus vão apostar forte na NATO, porque vão ficar todos com medo que lhes aconteça o mesmo. Isto seria terrível. E, portanto, eu acho que só há duas saídas. Ou nós sacrificamos a Ucrânia, e eu acho que a Rússia não pode ganhar a guerra na Ucrânia, seria altamente perturbador do equilíbrio mundial, ou se negocia agora uma paz baseada nos acordos de Minsk, que era o que estava antes em cima do papel. O que é que previam os acordos de Minsk? Previam autonomia para o Donbass, que é a zona russa, previam que a Ucrânia não pode ter nenhum tratado internacional assinado sem o acordo do Donbass, isto porque é adesão à NATO, que era a coisa mais importante, que os russos não querem, e é por isso que a NATO também não aceita. E previa que a Crimeia, a Ucrânia tinha aceitado isto, o que ficava definitivamente integrada na Rússia. Esses acordos são de 2014 e 2015 e nunca foram verdadeiramente implementados, há uma troca de acusações imparável parte a parte. Sim, mas foram assinados, e foram assinados não só pela Rússia e a Crimeia, mas também pela Alemanha e pela França. É verdade. O submarino nuclear da Rússia, conhecido como Deus do Vento Norte, chocou a plateia ao romper o gelo no centro de uma pista de hóquei. Como um dos protetores nacionais da Rússia, pode disparar inadvertidamente 16 mísseis balísticos lançados por submarinos Bulava em uníssono em menos de 2 minutos, eliminando instantaneamente do mapa um país de pequeno a médio porte. E essa é uma das razões pelas quais os países da OTAN não ousam subestimar a Rússia. O Deus do Vento Norte pode ser considerado o ápice. Seu desempenho silencioso é 2 decibéis mais baixo do que o do submarino nuclear mais avançado da classe Ohio do ZUA, atingindo 108 decibéis, comparável ao som de fundo do oceano. Nas águas profundas do Oceano Ártico, é simplesmente uma presença fantasmagórica. Seja saindo descaradamente do porto ou se escondendo silenciosamente, cada movimento faz com que toda a espinha dorsal do oeste se arrepie. Não só pode se esconder nos 480 metros de profundidade do mar, mas também pode facilmente romper o gelo ártico de 3 metros de espessura. Contanto que se esconda, praticamente nenhum país pode encontrá-lo. É a massa de combate mais dissuasiva na greve nuclear tridimensional integrada da nação em luta. Além disso, carrega 16 mísseis nucleares lançados por submarinos Bulava e 16 lançadores D-30 sob a égide do lançamento quádruplo instantâneo em 20 segundos. Um único Bulava pode transportar de 6 a 10 ogivas de 50 mil toneladas de
de TNT, o que significa que um único vendaval do norte pode atacar até 160 alvos simultaneamente. O mais aterrorizante é que a ogiva também tem a capacidade de alterar automaticamente sua órbita, tornando difícil para sistemas antimísseis convencionais interceptá-la. E tem uma velocidade máxima de 29 nós, que, somada à sua autonomia ilimitada alimentada por energia nuclear, permite que alcance facilmente qualquer área marítima ao redor do globo. Com um local de lançamento não monitorado, uma velocidade de voo de Mach 20, um alcance de ataque de 10 mil quilômetros e uma precisão de ataque de poucos metros, pode-se dizer que nenhum país no mundo pode escapar de seu alcance de ataque. Sempre buscando mostrar os dois lados, esse é o mais recente lançamento de míssil nuclear feito pelo Reino Unido, o Trident 3, uma autêntica máquina. Nós também queríamos falar do Minuteman 3 dos Estados Unidos da América, nação dos livres e dos bravos, mas parece que eles não voam mais e que não existe ninguém vivo nesse planeta que saiba mais como operá-lo. Nós estamos acreditando na palavra dos próprios Estados Unidos da América, porque eles não mentem, né? Então, infelizmente, não há o que mostrar.